Bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos aqui mais um Qual é a Dúvida que eu vou mostrar para vocês um cilindro de uma Pop 110 em que o cliente está com a sua moto 4.000 km e um quebradinho e ele chegou questionando que a sua moto estava fazendo barulho. Sua moto estava com óleo, olhei, tinha óleo, mas quando eu drenei o óleo estava com mais de 1 litro de óleo na Pop 100 e a quantidade, a capacidade de óleo do motor dela é de 800 ml. Você pode ver aqui, ó, pode desmontar, deu uma analisada, um cabeçote bastante diferente comparado da Pop 100, mas na real o defeito do barulho que ele estava percebendo foi aqui, ó, no pistão. Camisa também está arranhada. Deixa eu ver se eu consigo um foco melhor para mostrar a vocês. Aos riscos, você percebeu, você vai ver, olha lá, a cava dos discos. E ele vai ver, conversar com ele, ver se ele quer montar, para ver se leva para garantia para um concessionário, para ver se aprova. Se aprovar para ele, melhor, mas se não, mas com certeza não aprova, que eles vão ver. Um moto 4.000 km rodado, ele conseguiu comer um pneu com 4.000. Esse cliente tá com a rabeta arranhada, com certeza ele rodou sem óleo. A média de quilometragem, eu sempre aconselho os clientes a trocar sempre com 1.000, 1.100, porque aí vai permanecer sempre com o motor novo intacto. Mas com certeza esse cliente aqui não rodou a moto sem óleo, por isso ocasionou isso. Comente, compartilhe. Se sua moto está fazendo barulho, quem sabe pode ser até esse mesmo sintoma. Isso inclui não só na Pop, mas na 150 e outros modelos, 300, qualquer uma. Um barulho normal parecido com o de válvula, mas não é válvula, igual a esse. Era a camisa e o pistão danificado. Curta, compartilhe mais um Qual é a Dúvida. Se você quiser ver algum tipo de vídeo, também pode compartilhar qual vídeo você gostaria de saber, qual o defeito, qual o sintoma, o que pode fazer. Compartilhe, comente em mais um Qual é a Dúvida.